Vou te provar que o autor de Chainsaw Man oficialmente perdeu o rumo da história. Os assuntos mais comentados do Twitter estava Chainsaw Man e Denji. E obviamente que eu fui clicar para saber o que estava acontecendo. Honestamente, falando aqui com vocês, a primeira coisa que me veio à cabeça era que isso aqui era uma fanfic que ganhou notoriedade. Uma fanfic de Chainsaw Man. Acontece que é oficial. Eu li vários comentários de gente muito fã da obra falando que não quer mais saber qual que é o rumo que isso daqui vai tomar. Eu fui imediatamente para ver qual que era a demografia dessa obra, para saber se era um seinen, se era voltado para um público adulto. Fiquei impressionado porque esse daqui é um mangá shonen, voltado para crianças e adolescentes. Eu acho que o Fujimoto, o autor da obra, deve receber uma ligação ainda hoje da Shonen Jump, que basicamente é quem produz o mangá. Tem outros usuários lá defendendo, falando, não, isso aí, pra quem conhece o autor, a escrita profunda, e conhece a outra obra, Fiery Punch, sabe que isso aí é leve. Vocês não entendem. A coisa que eu consigo enxergar aqui é que perderam a mão. Só acho, deixa eu tampar isso aqui.